Clash of Clans Dicas, visite agora! I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap it through. I roll out in the morning. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês, rapaziada. Hoje, outra daquela zoeira de leve. Zoando no Clash Royale é a série Zoeiras no Clash Royale. É o seguinte, molecada, nós fizemos aí uma doideira. Começamos com uma brincadeira ali, um ataque de pecas combinado, onde a gente conseguiu colocar, o Rafa e o Pedro conseguiram colocar 20 pecas. Eu fiz o vídeo, coloquei no ar, a galera pirou, achou da hora. Na verdade tinha 20, não 18, como eu tinha dito no vídeo. E a gente resolveu fazer alguns outros ataques. Então a primeira coisa que eu falo pra vocês, enquanto tá rolando ali a preparação do esquema todo que eles armam pra poder fazer a base, né, pra poder colocar esse ataque, essa batalha diferente no ar, eu vou pedir pra vocês colocarem nos comentários qual tropa você quer que a gente coloque aqui no canal também da mesma forma. Como será aí esse ataque? Então a gente vai colocar diversas tropas do mesmo tipo que vocês escolherem. Então se você quiser que eu coloque só goblins, só servos, só balão, o que vocês pedirem, eu vou colocar e eu tô trazendo aqui pra vocês. Nós colocamos aí, achamos muito louco alguns ataques. A gente já montou alguns e ficou top, rapaziada. Então, peço a ajuda de vocês, então comenta aqui embaixo. Já aproveita, já vai comentar mesmo? Então já deixa o like aí, rapaziada, pra fortalecer o rolê, né não? Então é isso daí, já tá rolando ali o ataque, a batalha Pedro versus Rafa. É um ataque combinado, uma batalha combinada, pra ver como seria e como ficaria a loucura de ter diversas tropas do mesmo tipo na tela. Imagina, trocentos esqueletos gigantes. E nesse caso, nesse caso será uma doideira louca. Serão várias, mas eu disse várias Valkyrias, moleque. Então é isso daí, a tropa tão temida do Clash of Clans hoje será utilizada de uma forma muito top aqui no Clash Royale. Então é isso daí, fica de olho porque eles já estão preparando tudo. E agora tá chegando a hora de começar a doideira, moleque. Então é o seguinte, vamos ficar de olho o que vai rolar ali, ó. Ele preparou tudo ali, já colocou várias coletores de elixir pra poder aumentar a produção, né, pra poder colocar mais Valkyrias ao mesmo tempo. E com isso ali ele conseguir juntar uma galera de Valkyrias, moleque. Enquanto isso o Pedrão colocou ali, ó, um golem pra poder segurar as tropas do lado de cá da batalha. E na sequência ele colocou também um gigante. Meteu um gigante real lá por trás também. Tá abusando, hein, moleque. Então já vai conseguindo ali, ó, colocar algumas Valkyrias. Já tem 4 Valkyrias na tela. Vamos ficar de olho aí, se eu errar vocês já comentem aqui embaixo: Bruno vacilão, você errou. E aí eu vou ficar sabendo que eu vacilei de novo. Nas pecas eu vacilei, falei que era 18, mas na verdade era 20. Eram 20 pecas, moleque. Então é isso daí, vamos ver ali, ó. Vamos ver como é que vai ficar ali, ó. Já tem 2, 4, 6 pecas na tela. 6 pecas, olha, 6 Valkyrias na tela, moleque. Então ali, ó, tem bastante. Já tem até mais agora, acho, hein, meu. Cê é louco, 7 Valkyrias. 7 Valkyrias na tela. Meu Deus, que loucura, molecada. Que loucura, mano. E aí, ó, colocou mais um golem ali, ó. E aí vai colocar mais uma Valkyria. Mais uma Valkyria, 8 Valkyrias na tela. Já colocou mais uma ali, ó. 9 Valkyrias na tela, moleque. É muita Valkyria, né? É muito machado, moleque. Só no machado giratório, malandro. Só na doideira, moleque. Que doideira, né? Que doideira. E aí, ó, vai conseguindo segurar as tropas aqui do lado de cá da ponte, né, mano? Vamos dizer assim, a ponte ali, ó, é a divisão entre as duas, os dois lados do deck, né, da batalha, né? E aí, ó, olha a quantidade de Valkyrias que tem ali, ó. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, é isso que tem aí? Tem 12? Cara, me ajudem aí, rapaziada. 13, 14, será que é isso? 14 já, mano? Cê é louco, é muita Valkyria na tela, mano. É muita Valkyria na tela. Dá um pause aí e sai contando os númerozinhos que você consegue chegar. Eu tô vendo aqui, ó. Cê é louco, é muita Valkyria, mano. Cê é louco, olha lá, 15. Vai colocar mais uma, 16. Meu Deus do céu. Será que é isso mesmo? 16 Valkyrias? Tem 8 aqui embaixo, mais 8 lá em cima. Isso aí, 16 Valkyrias na tela, moleques. Olha que loucura, mano. Vai vir a 17ª agora, ó. 17 Valkyrias, mais uma ali vai sumir agora. 18 Valkyrias, meu Deus do céu. 18 Valkyrias na tela, moleque. Vamos ver se vai rolar mais alguma. Ele tá tentando
jogar ali as tropas, as mais baixas, pra poder chegar a Valkyria de novo. Chegou a Valkyria ali, ó, 18 na tela, põe, 19 na tela, foi mais uma, 20 na tela, meu Deus do céu. 20 Valkyrias na tela, moleque, que absurdo, já levou a torre principal, 3-0, 20 Valkyrias, mano. Então isso daí, essa foi a zoeira de hoje. Não esqueça de comentar aqui embaixo, deixar aquele like se você é novo no canal. Se inscreve agora mesmo, é nóis, fui!